Tava jogando a boa antigamente. Precisava de uma flash do time também, né? Pra ficar melhor, né? Mas já que não tem, a gente faz aqui sozinho, ó. Você flecha lá. Você flecha, vem aqui, ó. Manda essa. Claro que não. Galera, eu vou ensinar pra vocês como vocês fazer duas kills rápido, hein, mano. Pra trazer a vantagem pro time de vocês, hein, mano. Pega a visão. Uma kill caverna e uma kill tapete. Beleza? Quando você tiver respawnível, você faz isso aqui, ó. É. Gosto muito das suas lives, quem é Fallen perto de Calangue Gameplays. Então não sei quem é Fallen, tá ligado? Perto de eu, mano. O Max, valeu pelo Prime. Nossa. Nossa senhora! Nossa. Pela madrugada, tem mais caverna. Nem gosta de peitar, né? O cara tá oferecendo, puxa. Palácio. Palácio saiu. Ele saiu no walk. Não é possível, velho. Não, não é possível. Vai tomar no c**, porra! Dois tem rushado. Ah, meu Deus do céu. Clipa. Acertou o pé, deixou os NSMA do Bolt já atrás dessa eliminação e com HE, ó. Nossa, tirando muito dano o Malbi. Agora deixa no 2 contra 1, olha a pedrada do Yel. Olha agora o clutch, é o Kiss contra o Yel. Quem leva melhor, acaba abrindo, não acerta os primeiros disparos. Recua dali, tem que segurar no tempo. É na pistola, vai segurando, vai trabalhando na experiência. Acerta e finaliza. Imagina que o Zayu, ele não fala inglês e ele não consiga ter a percepção do quanto ele é superior a todos os envolvidos no rolê que ele tá. Tá ligado, velho? Sabe a história do patinho feio? Imagina a história do patinho feio em que só tinha um patinho bonito e todos os outros eram um patinho feio. Será que os patinhos feios vão contar pro Zayu que ele é o patinho bonito? Entendeu agora a analogia, saca? Do tipo assim, será que os caras não têm medo de falar assim, mano, se a gente contar pro Zayu e deixar ele perceber que esse rolê é totalmente errado pra ele, será que ele vai sair desse rolê e vai... Não, e todo mundo se fuder do dia pra noite? Manja? Eu não sei só, que ele acha que eles estão te forçando. Eu consigo aqui na mão, seu Brotová. Avançando fundo. Puxa o fundo, é, exatamente. Dá pra uma recosta. Só planta. Respeita. Pode, tá cheatado, tá cheatado. Respeita. É, esse jogo aqui não passa de uma mera formalidade, mera cara. Formalidade. Nossa, até cheatou ali, ó. Eita, cheatou ou não cheatou isso aí, hein? Meu e? Amigo. Um pouco mais o Pixel pode explotar, porém, Gabi. Manda boa, finaliza ela, Sofia, ventilando também a Gabi. Tá aí só ela contra três jogadoras. Tem Gabi esperta com a mira aberta, mas Sofia de novo, cravando o balaço pra cima dela. Segura bem esse bom site A. Tá aí. Espera, contando no feito. Pode ter a movimentação, vai ter que plantar, tá apertado demais. 7 segundos, ela começa a iniciar o plant, a Fura percebe, vai movimentando com bastante agressividade pra dentro do bomb site. Clique bom, Sofia de novo, acerta, será que manda 5k? Sobra ela só contra a Gabs, Gabs com todo espinho, mas a Sofia não deixa! Dúvida onde investir, velho? Investe em estudo, velho.
investe em estudo, saca, velho? Faz um outro curso, vai aprender uma língua que você não sabe, vai aprender alguma especialidade que você não sabe. É, velho, invista em estudo, que você vai ver, velho, que quanto mais você investir nisso, mais dinheiro você vai conseguir ganhar, tá ligado, velho? Isso daí é um bagulho que eu falo pra vocês de coração, velho. Pra sala de controle, o VSM vai esperar alguém quebrar um vidro pra quebrar junto, hein? Quebra aqui ao mesmo tempo e pode surpreender. O Shudo não tá nem um pouco atento, velho. Vai marotar. Ele quer mais do que um kill. Bifa, olha bifa, o que bifa. Pode acontecer por aqui. Pega o primeiro jogador. Já encontrou o segundo. VSM! É bom demais o Vininha. Passagem livre agora da rampa. Consegue um duplo abate. Vem chegando aqui o Face Crack. Faz a smoke. Pra ele se reposicionar pro bombsite. Passou livremente. Vai tentar aproveitar. Encontrado. Anulado pelo Léo Drank. E ele mesmo gostou, ó. Em vez do Bolsonaro tá resolvendo os problemas do país contratando Papai Noel pra pôr nos shoppings do país, em vez dele tá trabalhando sério, ele tá aí pondo meme na internet. Por que você não contrata Papai Noel pra pôr no shopping? Por que você não tá cuidando das escolas, ô Bolsonaro? Vamos aí, pô, vamos trabalhar, pô. Sai do Twitter, pô. Apesar que eu tô trabalhando e tô no Twitter, né? Mas é uma coisa que eu falo, é uma coisa complicada que eu sempre falo. Eu fico mais nervoso no Bernabéu cheio, eu fico mais nervoso num clutch que o Bernabéu cheio. É louco isso, né? Pô, ano passado nós jogamos no Maracanã, final da Copa América, eu não tava nervoso, pô. Agora eu jogo um clutch, 1x1, pô, contra um cara que eu não sei quem é, né? Pô, eu fico muito nervoso, eu fico numa adrenalina. Cara, que a mão soa, pô. É incrível, cara. A sensação que é do jogo é... Tem uma... Ó, o que que é isso daqui, ó? Quem sabe me dizer o que que é isso, ó? Quem sabe me dizer o que é isso? Um arco? Serrote, não. Faca, é uma faca. Isso aqui é uma faca. Quem sabe me dizer o que que é isso aqui, ó? Ó, quem sabe me dizer o que que é isso aqui, ó? Quem sabe me dizer o que que é isso aqui? Um pote? Bacia? Balde? Não, ó, eu vou fazer um negócio aqui, ó. O que que é isso aqui, ó? Sai quentinho, ó. Isso aqui é quentinho de comer de manhã. O que que é isso aqui, ó? Sai quentinho pra comer de manhã. O que que é isso aqui, ó? Cacetinho. Pão. É um pão. É, ou cacetinho pra quem é de Portugal. A única crítica que eu tenho pra fazer do Lindinho é que o Lindinho ontem, ele não deu nenhuma bola fora em relação ao Casemiro. Tá ligado? Ontem eu senti muita falta do desinformamento e da desconexão com o mundo que o Lindinho tem. De tipo, quando entra o Projota, ele pergunta se é cantor sertanejo. Quando entra não sei o quê, ele sempre dá uma bola fora. E ontem, velho, me pareceu que ele sabia quem era o Casemiro, tá ligado, velho? Eu fiquei muito, muito frustrado em relação a isso, velho, né? Ah, mas ele é São Paulino, ele... Meu amigo, velho, tá aí, ainda mais isso, velho. Ele ter essa informação de quem já jogou no clube dele, velho. Me deixou também extremamente frustrado. Me colocou em xeque. Será que o Lindinho não é um personagem? Tá ligado? De repente, como é que agora ele sabe disso? Eu vi, hein? Ei, só não morre aí. Caraca, olha isso aí, eu não abro mais a boca. Porque se... Eu não abro mais a boca, fica tranquilo. Lateral direito. Bota! Olha lá, deu certo, vai! Vai, Gal! Que pecado, tirou tinta, velho! Tacou de novo. Não é um viado. Cadê Niga? Já foi. Botado. Já foi. Botado. Paguei liga. Mais um lá, Matheus. Foi. Tá certo. Perde a oportunidade de fazer os abates, mas tem todo o controle da B, então sabe que vai ser pra A agora. Com 50 segundos faltando, o Luquinhas quer aparecer. Léo DRK que busca. Duplo abate, mas perde o Lucas. Vamos ver o Léo. Abriu o pixel. Já leva o terceiro. Vamos, Léo. Vai segurando todo mundo nas costas dele. Tem chegando o Jerry agora por aqui. O Léo tá atento. O Léo não vacila enquanto vê o timing. O Terry que viu, eu acho, hein? O Terry viu ele. O Terry tem informação. Alguém avisou ele também. O SM não sabe o que está acontecendo. O Léo tá em choque, né? Porque tem muitas possibilidades. Ele vai escolhendo vir pro Xuxa. Ele pode surpreender. Ele surpreende. 4K do Léo. Vamos! É, joga muito! Esse é esse, cara.
Um. God! Nossa, God. Vamos. Nossa! Vixe, mano! Isso aqui foi o zagueiro deles, né? Imagina o atacante. Se o zagueiro deles já chegou. Aí não! Sério. Aí é patetada, aí virou loucura. Que golaço, meu. Meu Deus, sério. Que golaço, hein, El? Mano, não apertei nada, velho! TRK mandando muito, o Léo teve a aparição dele também, o Vina, Luquinhas, todo mundo jogando demais, ele tá sacudindo ali, vocês tinham falado de sacudo antes, ó. Poucos companheiros, né, dando cobertura pra ele, não teve ali a tranquilidade de plantar inicialmente, agora vai ser pressionado o FSM, só leva primeiro. O Lucas não entende o que tá acontecendo, acaba caindo de graça, mas o Léo tem informação, sabe de dois jogadores, espera agora aqui 90 graus, com a porta, a movimentação adversária e control master. Ele é Você é muito bom, Léo. O louco é que eu nunca parei e pensei que chegaria onde cheguei. A meta era 2K, eu multipliquei. Não pensei demais, então simplifiquei. Faço o que gosta, é sorte, eu sei. Quero ir mais longe, ainda não parei. Perdi as contas de quanto errei, mas também de quanto acertei. Caça uma luta pra poder lutar. É tipo a meta é difícil.